Buenas tardes a todos. Un agradecimiento especial por la invitación a la Cámara de Lourdes. Yo voy a hablar en portugués, pero a mi lengua yo domino mejor do que el español y no tenía sentido ningún hablar en portuñol. Sí, mi lengua materna para nos comprendermos y hablar lo más compasadamente posible. Agradecer, obviamente, o convite e vou aqui rapidamente demonstrar o papel que a Câmara Municipal tem naquilo que é o trabalho de proteção da floresta contra incêndios. Temos, através do nosso Serviço Municipal de Proteção Civil, várias iniciativas a nível de sensibilização pública, que é uma das competências do Serviço Municipal, no sentido de informar todos os nossos cidadãos aquilo que são as suas responsabilidades na proteção da floresta e dos seus terrenos, dos seus territórios. Aqui algumas imagens dessas ações de sensibilização que fazemos em articulação com a Proteção Civil, com os Bombeiros Municipais, com a Guarda Nacional Republicana, ou seja, com todos os agentes de Proteção Civil que atuam no nosso concelho. Ao mesmo tempo, temos um pouco dentro do nosso interior, nas zonas de maior risco de incêndio, diversos painéis de sensibilização e informação no que concerne às responsabilidades de cada um e também no que concerne também aos riscos de incêndio nos territórios. Temos também ações de divulgação e sensibilização no que concerne a intervenções do terreno que fazemos. Neste caso é um projeto financiado pelo governo português, o PDR 2020, em que fazemos um alargamento das que já existem para faixas de gestão de combustível com 125 metros de largura e também a devida articulação com as entidades que também têm que fazer essas ações, a EDP, a REN, que são entidades nacionais que têm como responsabilidade a energia elétrica do nosso país. Tudo isto está assente num plano municipal de defesa da floresta contra incêndios, plano esse que anualmente tem uma revisão do seu plano operacional, e é um plano que define as ações que cada um tem que fazer no nosso território. Recentemente, achámos por bem implementarmos um regulamento municipal de uso do fogo e de limpeza de terrenos, para que cada um saiba as regras que tem que cingir ao nível do nosso território no que concerne a queimas, queimadas e outro tipo de iniciativas. Portanto, ele recentemente será aprovado na nossa reunião da Assembleia Municipal e depois será publicado em Diário da República. Isto é um exemplo da sensibilização que fazemos no que concerne às queimas, e porque é uma das grandes origens dos fogos florestais no nosso país, são as queimas e as queimadas que se descontrolam, e o governo português, e muito bem, decidiu recentemente criar a obrigatoriedade da comunicação, e para terem uma noção da dimensão das queimas no nosso concelho, o Concelho de Olé, que é o maior concelho do Algarve, no ano de 2020, até à data, já foram registadas mais de 9 mil queimas no nosso concelho. Ao mesmo tempo temos parcerias com diversas entidades, isto é uma das entidades que connosco interagem no nosso território, no sentido de criar as faixas de gestão de combustível, de fazer a proteção dos aglomerados, aqui há algumas imagens com essas indicações, há algumas intervenções que fazemos no nosso território para fazer a proteção dos aglomerados territoriais no nosso interior, em zonas isoladas. Também as faixas de gestão de combustível que eu há pouco falava, esta é uma candidatura nacional com um investimento de mais de 300 mil euros para criar toda a rede municipal de faixas de gestão de combustível. Algumas imagens que podem verificar no terreno já as faixas de proteção e gestão para a proteção da nossa floresta. Também recentemente, porque é uma forma de nós protegermos o nosso território, estamos a fazer a georreferenciação da nossa rede de hidrantes, portanto, do nosso concelho, pontos de água, marcos de incêndio, bocas de incêndio, para percebermos o seu estado e intervirmos. Projeto a nível de pessoas seguras, no sentido de criarmos resiliência no nosso território, para que cada um saiba o que tem que fazer em contexto de incêndio. Isto são, no mapa do nosso concelho, algumas localidades que já estão com esse projeto implementado. No município temos equipas de primeira intervenção e vigilância, este é o exemplo das duas equipas que nós já temos desde 2005, que fazem num período crítico, está a terminar neste momento,
vigilância armada, ou seja, com água, no nosso território, sendo que anualmente percorrem cerca de 35 km no nosso território. Isto é uma parceria que nós temos com a Guarda Nacional Republicana e o Exército Português, também a nível de vigilância. Tem um programa de vigilância jovem, já com mais de 10 anos, onde crianças entre os 12 e os 18 anos, no seu período de férias escolares, no verão, fazem vigilância. E também sensibilizamos para a importância da proteção da nossa floresta. Juntamente com associações de caça e juntas de freguesia do nosso território, temos uma rede de conselhias de kits de primeira intervenção, onde anualmente fazemos um encontro, e este mapa permite verificar a sua ação territorial e o seu posicionamento. Temos também um projeto municipal que este ano foi implementado com a colocação de duas máquinas de rastro em frontão no período crítico à chamada perante uma necessidade de intervenção de um fogo florestal. Temos também reuniões operacionais dentro do período crítico, que é o período de maior incidência a nível de incêndios florestais, onde 15 em 15 dias todas as entidades que correm a defesa e o combate se reúnem para fazer pontos de situação. Esta é uma imagem daquilo que é a ação da Proteção Civil Municipal em contexto de algum incêndio. Uma monitorização que fazemos do risco de incêndios, avisos à população e o estado de alerta, que mantemos sempre com medidas de antecipação, enviando SMS e fazendo envio de informação através das redes sociais e outros canais. Este é o nosso, dispositivo municipal de combate a incêndios e a forma como ele é organizado. Eu estou acelerado porque sei que tenho pouco tempo, mas temos um território diverso que vai desde a serra ao mar e temos diversos pré-posicionamentos consoante a sua necessidade. Este é um dos pré-posicionamentos no interior da nossa serra Algarvia, portanto no do Velho. Este é um projeto municipal que lançámos há um ano, em que o município adquiriu biotrituradores de sobrevivência, em que distribuímos pelas freguesias do interior, para minimizar o impacto das queimas e reaproveitar aquilo que são os sobrantes, portanto, da gestão dos territórios, por parte dos seus proprietários. Nós aqui trabalhamos muito próximo com a equipa municipal que nós temos. Carlos, vamos terminando, por favor. Sim, eu vou. Portanto, é um trabalho que nós fazemos muito próximo com as alterações climáticas. Estamos também inseridos noutros projetos de índole europeu, este também no âmbito do Interregno com o Remnas, ações de plantação para criar mais resiliência ao nosso território, o nosso plano de ação climática, nomeadamente nas florestas onde temos um observatório, e mais recentemente, e estou a terminar, estamos neste momento a criar uma estratégia para política de defesa da floresta e da biodiversidade. Estamos a criar uma unidade avançada de proteção civil no interior da nossa serra, e a nossa interação com o projeto Silivo, do qual nós temos uma candidatura que neste momento está em bom ritmo, para ampliar a nossa base de helicópteros no nosso concelho, para aumentar a sua capacidade, a modernização da infraestrutura e a capacidade de resposta em novas valências. Muito obrigado e peço desculpa por ter ultrapassado o tempo, mas falar daquilo que fazemos e do impacto que nós temos no nosso território não é fácil. Obrigado pelo convite.